chaman os números que se escrevem como médios? Chamam-se frações. Por que são dois números, um em cima e outro embaixo? Porque as frações têm um número em cima chamado numerador e outro embaixo chamado denominador, que me indica a quantidade de partes em que eu posso dividir um número inteiro. Também poderíamos continuar partindo os meios? É claro. Durante o recreio, uma aluna teve uma dúvida. E seria bom que entre todos nós pudéssemos dar uma resposta. Ela repartiu os bombons entre amigas e quando terminou, percebeu que sobraram. E o que é que vocês teriam feito? Suponhamos que ela quisesse repartir 6 bombons entre 4 amigas. Como divide os que sobram? Ela dá um bombom para cada uma. Sobram 2. Sobram 2. Porque 6 dividido 4 dá 1. E restam 2. Agora, pensem o que podemos fazer com esses 2 bombons. Divido pela metade e posso continuar repartindo os bombons. Quer dizer que cada uma vai ter mais de um bombom, Mati? É, eu acho que cada criança vai ficar com um bombom e meio. Como vocês escreveriam a quantidade de bombons que corresponde a cada uma? Eu sei, um bombom inteiro e meio mais. Se eu somar 4 meios bombons, vou ter 2 bombons inteiros. Quer dizer que com 4 vezes 1/4 eu formo outro bombom. Eu não sabia. Isso mesmo. Mas lembrem-se que para repartir as partes, estas têm que ser sempre iguais. Oi pai, o que você está fazendo? Estou organizando os discos de música e percebi que do total, que são 20, a metade são de bossa nova. E o resto? Tenho 5 de samba e outro tanto de jazz. Pai, vamos converter os números em frações? Vamos ver quanto você aprendeu na escola durante a semana. Você disse que tem 20 e que a metade deles são de bossa nova. Isso quer dizer que são desde bossa nova. É, mais 5 de samba e o resto de jazz. É fácil. Os discos de bossa nova são a metade. Os de samba são 1/4. E o outro 1/4 é de jazz. Perfeito, Luciano. Meus parabéns. Porque você pode resolver as frações muito rápido e bem. Dá para perceber que você gostou muito desse tema. Ei, inscreva-se. Não se esqueça de responder a pergunta e continuar aprendendo com os próximos vídeos. Ei, agora vamos aqui ver, né, um exemplo de como podemos praticar essa fração. Exemplo: se tivermos uma pizza inteira e a dividirmos em 10 partes iguais, cada parte representará uma fração da pizza. Então, quando compramos a pizza, né, no caso, ela vem inteira. E desse 1 inteiro, vamos dividir as partes, que são as fatias, que vai representar, né, a divisão dessa pizza, né? Quantas partes, né, desse inteiro poderá ser feito. Então, observe aí, na primeira imagem mostra a pizza na sua forma inteira, certo? Então, aí é 1 inteiro. Agora, desse 1 inteiro foi partido ao meio, então temos agora 1 meio. De 1 inteiro, agora foi partido em 3 partes, então temos agora 1 terço. E de 1 inteiro, agora em 4 partes, temos 1 quarto. E o próximo, do inteiro, temos 8 fatias, né? Então, podemos dizer que é 1 oitavo. Agora, observe as imagens aí para ver se vocês conseguem ler as frações. Esse primeiro aí que eu mostrei, né? A forma do inteiro vai se representar sempre 1. E qual a quantidade de partes que está pintada? Aí você vai me dizer também 1 tia. Então, podemos dizer que nessa imagem é 1 meio. E nessa imagem agora, vocês conseguem ler a fração? Tempo: 5, 4, 3, 2, 1. Se lê 2 sextos. Por que, tia? Entenda. Porque nessa fração está sendo representada assim. 2 é a parte, né, que representa o que está pintado. E 6, que são o total de partes, né, da fração. Então, por isso que a gente leu 2 sextos, tá bom? Vamos tentar mais uma vez. E agora, essa fração, você consegue ler? Tempo: 5, 4, 3, 2, 1. Se você respondeu 3/5, acertou.
Se você ainda não conseguiu, não se preocupe, porque ainda vamos praticar, tá bom? Vamos para a atividade do livro, porque lá vamos ver todo esse assunto e colocar em prática. Tchau!